Oi, gente, eu sou a Camila Loures e esse é o meu, o seu, o nosso canal! Hoje a gente vai tocar o terror. E o vídeo de hoje é quem fez o melhor clube com itens da Mansão Loures. Eita, clube, mano, clube. Como aqui em casa só tem uma piscina, vão ser dois grupos, onde um pode usar metade da piscina e o outro pode usar outra metade da piscina. De resto, qualquer item que quiser da Mansão Loures para complementar este clube, beleza? Então vem pra cá, participantes do vídeo de hoje, Luiz, Vini, Axa, Jean, Marcelo e eu, que já estou aqui. Mais uma, tá. Camila, ei. Camila. Dá oi, gente. Oi, coletivo. Pera. 1, 2, 3. Oi. Bom, já vai deixando seu like aí no vídeo. A gente vai tirar o time aqui agora. Comenta aí o que vocês querem que a gente faça com o item da Mansão Loures. Já teve várias coisas aqui. Vendinha, tipo loja, cinema. Vai lá assistir. Se inscreve no canal e ativa o sininho de notificação pra não perder nenhum vídeo. Porque temos 2 por dia. Se perdeu, faça maratona, Camila Loures. E vamos ver. Vamos tirar o time. A Dedanha é o primeiro que saía de um grupo. O próximo que saía do outro. E assim vai, fechou? A Dedanha! Ah, não, velho. O Marcelo. 11, 12, 13, 14, 15, 16. Axa pra lá. Próximo que sair é do outro grupo. Aleganha. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eu sou do lado de lá. Eita, uma menina pra cada lado. Aleganha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Você dá Axa. 2, 1. Você é meu. Tá limpo. E agora? Você limpou o pai? Parou ímpar, é. Tá. Que isso? Esse caso precisar. Quero ver. Clássico, é ímpar. Quem falou ímpar? Eu. Você? Você é de lá. E você é de cá. Beleza. Grupos formados. Grupo de lá. Por que, que eu nunca boto fé no meu grupo? Não, fica lá então. Eu nunca boto fé. Nós passamos o Luiz pra vocês infeliz, agora. O Luiz tá infeliz, ó. O Luiz tá infeliz com o grupo. Não, tô super feliz. Tristeza, o grupo é Marcelo tirou você do grupo pra jogar pra cá. Você quer vir? Vai embora, se você não quer ficar. Honrar meu grupo. Fechou. Aqui. Então, são 30 minutos e vai escurecer. Gente, então não assusta. São 11, são 5h45. Então vai escurecer, mas já já voltamos com o nosso clube. Valendo, valendo. Vem, vem, gente. Olha a confusão. Eita, peguei isso aqui, ó, macarrão. Só o que eu consegui pegar, o povo tá se brigando ali pra pegar a boia. Ai, meu Deus, meu coração. Tá batendo a mil. O que eu tenho que pegar mais? Deixa eu pensar. Vamos fazer outra piscina, porque clube tem mais que uma piscina. Verdade. Então, pega aquela piscina lá, ó. Vocês estavam me puxando achando que eu era isso aqui. Idiota. Você já tá como se fosse a pessoa que vai pro clube, né? Temos pelo menos mais uma piscina. Vamos lá montar. Agora eu vou te falar uma coisa, viu? Nu, foi uma correria tão cabulosa pra chegar nesse lugar. Não, e os meninos já largou. Será que eles pegaram muita coisa? A gente não sabe nem o que, que a gente pegou aqui. Vocês têm alguma ideia do que montar, do que usar? Não tem. Vamos pegar aquela. Vamos ver o que a gente pegou primeiro. Isso aqui é um abacaxi, eu acho. Uma boia de abacaxi. Uma boia de abacaxi, é legal. Isso aqui é uma boia de... De sorvete. Legal, ah, legal. É legal. Legal. Só que, mano, dá pra usar. E muito espaguete. A gente tem que, primeiramente, saber onde vai usar isso. Mas eu já tenho uma ideia. A gente pode... montar alguma aqui, coisa ali do lado da sauna. É, tipo a área da sauna ser lá, nossa, né? Porque a gente mostra, tipo assim, ah, aqui é a sauna. A gente pegou cadeira de praia aqui, ó. Estamos montando aos poucos. É um clube, né? Um clube, então se a gente vai tomar sol, a gente precisa de cadeira de praia. Dividimos as tarefas agora. Eles estão montando lá umas coisas. Eu vou ver alguma coisa que ainda falta ou que eu ache pela casa. Eu fui lá e pedi pro Jean pegar essas cadeiras brancas aqui. Ele pegou uma. Foi mais palhaço, viu? Esse cara do meu grupo. Amém, viu? Tô brincando. O Vini foi caçar. O Vini foi a caça de mais coisas. Porque o início é o quê? Você buscar coisas pra depois ir montando. Mas aí eu vou pegar todo esse conjunto aqui, entendeu? De guarda-sol com a mesa e a cadeira. Super clube, né? Sabe o que é o mais legal? Que eles cavaram a própria cova. Eles chegaram primeiro, eles escolheram a parte menor da piscina. A gente tá com a parte maior, a gente vai poder usufruir bastante ali. Tipo, ok, que eles podem vir aqui pra cima, mas vai ficar um espação meio que vago. A gente vai preencher tudo. A gente tá pegando piscina, esse guarda-sol mesmo, enfim. Segura, segura. Aquela divisão ali da sauna é metade, então todo mundo tem sauna e piscina.
entendeu? Todo mundo tem sauna e piscina. E aqui é a nossa metade. Tá tudo uma mistura, mas daqui a pouco vai estar tudo lindo. A gente já montou aqui, ó, o nosso guarda-sol. Voltando, rapaziada, com coisas boas e úteis, muito úteis. Eu acho que vai complementar bastante o clube nosso, que tava meio vazio. Isso aqui vai ajudar um pouco. Então, a gente pensou em fazer uma, tipo, uma área meio vibe piquenique, entendeu? A gente pegou essa almofada aqui, a gente vai colocar uma, tipo, uma cestinha, ó, tal, como se fosse uma área de piquenique. Vamos ver. Tá superando um pouco as minhas expectativas, porque, mano, eu sou horrível nesse tipo de vídeo, eu não tenho criatividade nenhuma, não consigo imaginar nada que possa ser o lugar, mas creio que tá ficando legal. Não sei se tá ficando melhor que o deles, né? Que eu tô vendo aqui que tá do lado, tá bem da hora o deles. Mas tô satisfeito já do meu, tá bom. Então, é isso, é uma vitória interna aqui. Então a gente tá terminando os últimos detalhes, eu não vou mostrar muito aqui, pra não quebrar a expectativa de vocês. E aí, Vini, tá revoltado porque não tá conseguindo encher? Pô, o grupo de lá não deu pra gente a bombinha até agora. Daqui a pouco dá nosso tempo, nossa piscina tá murcha. Mas olha o que que eu fiz aqui, gente. Aquela areazinha, né? Que a gente gosta de pegar um solzinho na toalha, com ali o óculos, um chapéu. Jean agora tá enfeitando a piscina com os macarrão, mas eles vão pra lá de lá, enfim. A piscina não tem muito o que enfeitar. Por enquanto, tá acontecendo. Vou deixar aí Jean enchendo a piscina, enquanto eu e o Vini vamos fazer o diferencial. O Vini vai vestir uma roupa de salva-vidas. E eu vou buscar a comida, que todo clube tem comida, né? Que salva-vidas? Que salva-vidas, né? Vocês pensam que é salva-vida bombadão, aí vai ser eu. Bom, deu tempo. Ainda não anoiteceu, então vocês vão conseguir ver rapidamente aí o clube dos dois grupos. Então, por favor, eu tô sem minha equipe aqui, porque minha equipe está vestida. Já eu chamo eles, mas quero que outra equipe já apresente seu clube rapidamente. Pra gente apresentar o nosso rapidamente, a gente chamar os jurados. Bom, rapaziada, ó, aqui já tem a entrada. Você já pode ver que tem aqui, ó, pra você descansar, ficar relax na frente da piscininha. Né? Tem o que ali que a som te atende, né? Você deita ali. Ele... Vou te falar que eu achei muito mais bonito isso que vocês fizeram agora, porque antes, não sei se vocês mostraram alguma hora, mas eles estavam colocando a lateral da piscina, tá? Aí tem suquinhos ali. Tem alguns balões de decoração, porque essa é a cor da moda agora, tá ligado? A moda de verão, verde moda, que chama. Verde moda. Aqui tem um espaço casal, que é para um casalzinho que quiser ficar aqui, piquenique, ó. Piquenique, né? É, um piquenique com comidas aqui na frente da piscina, deitar, olhar o céu. Musiquinha ambiente aqui atrás. Musiquinha. Você escolhe a música na hora. Aqui tem uma mesinha para você jogar um baralhinho com seus amigos. Tem as toalhas que a gente preparou, toalhas próprias e adeptas para todos. Um suquinho também de abacaxi que tem aqui, ó. Tá mó bom. Eu que fiz. Ah, é, tem as boias aí na piscina. Também. Porque na real a piscina é no geral, só que aí eu coloquei as boias. E também você sai da piscina, ou seja, já tem uma toalhinha, né? É. Porque é sempre bom. Aqui é uma decoração que eu fiz na parede, tipo meio, ó, como é que chama isso aqui, Céu? É. Havaianas aqui, inclusive, ó. Apresentação, Havaianas. Um boliche, né? Que para as crianças. Né? Que clube que não tem um boliche? Eu falei com o Marcelo. Que clube que não tem um boliche? Ele falou desse jeito. Ó, você joga aqui. Quase. Mas valeu a tentativa. Uma bola de futebol para quem gosta de jogar futebol no clube. Se você quiser pegar uma sauninha, já tem uma portinha da sauna. Isso aqui é mais para... Porque tá fechado agora, tá arrumando. E aqui uma decoração também, que os Minions estão fazendo parte aqui da nossa decoração. Acho que ficou bem completo, bem recheado aqui. Gostei. É basicamente isso. Pro meu clube, eu quero convidar primeiro, por favor, Jean, vem pra cá. Que coisa feia. Vem pra cá, salva vidas. Que coisa linda, gente. Bom, temos o salva vidas, tem a pessoa que vai usufruir do clube. E agora vamos apresentar pra vocês o nosso clube. Começando aqui com o nosso guarda-sol, temos aqui sorvetes, variedade de sorvetes, com calda, granulado, né? Aqui as tigelinhas, uns energéticos também pra você tomar, né? Se refrescar, tal, uma mesinha, pá, beleza. Aqui temos outra piscina, por quê? Porque é um clube tem mais que uma piscina. Então, além da piscina que temos no clube, temos essa. Temos aqui pra quem quer lidar ali de surfista, aquela coisa toda e tal. Aqui o joguinho, né? Eu já tinha mostrado pra vocês aqui a área de pegar um sol, a toalha, com a caixinha de som, né? Aqui o... Aqui, ó, protetor solar, garrafinha de água, um óculos, um chapéu. Aqui, não trouxemos a churrasqueira. Nosso clube está consertando, mas tem carvão. Pra cá, se você quiser jogar no chão, e é isso aí, pode. Só finge. Entendeu? Tirar fotinha. Aí tem aqui, ó, nossa cadeira e tal. Entendeu? O guarda-sol daqui. Uma bola também, temos bola. Importante. Enfim,
Nosso clube também tem acesso à sauna e à piscina. Na piscina, a gente só jogou os macarrões. É só o macarrão mesmo que tem na piscina. Se caso a pessoa mas, pegar, né? Pelo salva-vida. A prontidão, que aí eu venho. Não. Você ainda vai demonstrar pros nossos jurados. Ah, agora. Entendi. Entendeu? A gente colocou só o macarrão na piscina, mas a piscina é aquecida. É o grande, entendeu? É o grande diferencial. Do lado de lá não é aquecida. Aquelas já estão brincando, grupo. Enfim, vamos chamar os jurados para saber qual clube ficou melhor. Mas vocês também vão voltar lá no meu Instagram, tá? Então não esquece de deixar o seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho de notificação. E no final do vídeo, lá no meu Instagram, vou estar. Temos aqui dois jurados especializados, vão em clube todo santo dia. Felipe Ricardo! Eita! Eu já vim, posso falar uma coisa? Eu já vim com trajes de clube. Trajado já pra uma boa votação. O então, jurado tem que ser. Vamos lá. Bom, pode passar rapidamente no clube de lá. Vai lá, beleza. Vai lá. Vamos lá, conhecer o clube. Primeiramente, qual o nome do clube? Não tem, né? Já era. Não tem. Já perdeu ponto. Já perdeu ponto. Já era. Ponto. Tá anotado, né? Anotado por favor. Eu vou anotando tudo. Meu secretário vai anotando tudo. Clube chama clube, porque você já chama uma coisa por duas. Já era. Tá anotado. Na súmula. O que mais? Vai. Chama desculpe, nós temos nome sim. Tá, então apresenta. Por favor, apresente seu clube. Quer apresentar? Senhor, primeiramente, sejam bem-vindos. Eu vou querer saber se eu vou comprar uma cota aqui ou não, hein? Aí que tá. Ó, você que gosta de trabalhar e tá sempre assim, aqui é um lugar pra você descansar. Nós temos o nosso garçom. O garçom que vem aqui, botamos um suquinho aqui pra você ter uma noção como é que é esse espaço. Esse espaço aqui é de mais, esse mais espaço lazer. Chama Espaço Laser. Espaço Lazer. É laser, você toma um laser. Vamos embora. Vindo aqui, apresenta aí. Aqui você já vai ver que tem umas comidas. É um espaço pra você vir com a sua crush. A sua 10/10, vocês deitam aqui, olha pro céu. Romântico, fofo, come. É o espaço. Só observando. Espaço observando. Anotando tudo. E você escolhe a música que você quiser. Tipo, seu gosto musical, você curte o pagodinho, um samba, um axé, tudo que você curtir. Achei interessante. Gostei do clube. Gostei. Aqui é pra você que vem com os brother, você quer jogar uma carta, quer jogar um jogo de tabuleiro, quer só trocar uma ideia, senta aqui, suquinho de maracujá, toalha pra você já entrar direto daqui. Você pula, já... sai, toma. É abacaxi. Não, é maracujá pra abacaxi. Ih, perdeu. Mais um. Já era, o clube tá quebrando. Já era. Não. Mas é isso. Já era. Caiu o clube. Não é. Quando você passa pra cá, a gente tem uma coisa que cai pra você falar, uou, que legal, tipo... Anotado. Aqui tem umas decorações com balões pra ficar bonito. Essa cor é a cor do verão. É a cor... Moda. É a cor atual. E aqui, ó, que clube que não tem um boliche pra seus filhos? Você quer trazer o filho num clube? Vai lá, filho, joga boliche, fica jogando. Seu filho vem cá, perde horas e você curtindo. Isso aqui, ó, pode até dar uma tacada aí se você quiser. Gostei. Aí, ó. Tranquilo. Olha, esse aqui é... Que boliche moderno. Você acerta, cai tudo quando você acerta um. Então você nunca vai ficar triste. Muito moderno o boliche. Você nunca vai ficar triste. Aqui tem uma decoração dos Minions. Aqui, adorável, a gente tem duas boias que o vento levou pra lá, né? Então essas nossa, boias é nossa. Bum, bum. Toma mais uma. A vez, galera, não podia. Anotado. Tá anotado. É nossa. Isso é não podia acontecer. Gente, o clube não pode acontecer isso. Anotado. Autoria feita no primeiro clube. Nós somos bem criteriosos. Nós já temos a nota de 1 a 5 estrelas. Quanto que a gente vai dar, não é? Já estamos já aqui. Já estamos conversando. Então vamos pro próximo clube. Vamos conferir. Tudo bem? Sejam bem-vindos, senhores. Obrigado. Nós também não temos nome. Juro pra vocês que eu tinha pensado em colocar, mas... Ricardinho, anota! Bom, entrando aqui, tem o surfista do rolê. Já tem ali a prancha dele. E aqui uma mesinha pra você conversar com seus brothers, guarda-sol, tem sorvete. Entendeu? Olha só, tem sorvete. Você só... Esse aí já acabou, a gente comeu. A gente comeu. Tem sorvete de maracujá e tem sorvete de pitaia. A gente já comeu o de doce de leite, tá? Cadinho. Ó, mas temos aqui, ó, energético geladinho. Bota a mão. Nossa, geladinho. Esse aqui tá aprovado. Aprovado. Tá? Continuando aí, ó, com meus parceiros. Aqui, depois de você se deliciar com o seu sorvete... Instrutor, tá decorado. Você pode jogar uma bolinha com seus filhos no seu... tênis de piscina. Aqui temos uma área de sol. Nossa, onde vamos ter chapéu, bronzeador, óculos.
e uma caixinha pra você escutar música. Porque, gente, aqui, ó, temos o clube, não é só uma piscina. Então temos a piscina oficial e tem outra e piscina. E a piscina aqui, entendeu? Boa observação. Boa observação. Porque as crianças não podem ficar soltas, né, no clube. Tem que ser monitoradas. Gostei, gostei. Gostei muito mais do seu look. Os instrutores estão tudo bem vestidos. Bem adequado, vestes aqui, boas. Ó, do lado de cá é o nosso salva-vidas. A gente tem salva-vidas. Um clube tem que prezar pela, né, pela segurança do seu cliente. Claro, com certeza. E aqui tem uma área de alimentação, né? Duas cadeirinhas aqui pra você ficar sentado tranquilo, observando. Uma sombrinha, né, de sol para os seus filhos. Com muitas bebidas aqui, né? Um churrasquinho. Ricardo não vai olhar, né? Não precisava abrir. Você não precisa ser mentira. A gente já tinha TNT lá. Eu tô querendo ponto. É porque... Não, presta atenção. A gente trouxe aqui. O garrão tá cheio. A gente trouxe aqui e colocou lá. É. Entendeu? Esse aqui é o transporte. Aqui é pra trazer. Sim. É, a gente só esqueceu a churrasqueira. Mas é porque o clube não empresta isso. É vocês que tem que trazer de casa. E o clube dá carvão. E o principal... Tá afogando lá. O que que acontece? Aconteceu algum imprevisto? Um imprevisto? O que que vai acontecer, salva-vidas? Eu jogo o que que vai acontecer, salva-vidas? Salva-vidas! Arrasou! Isso é um clube atento. Gostei. Anota aí, Ricardo. Tá tudo anotado. E acabou. Finish. É, você também tem direito à sauna e à piscina principal. Entendi. Beleza, então. Vamos averiguar, Ricardinho, vamos embora. Vamos lá. Esse clube receberá uma nota de 1 a 5 estrelas, já. Estamos aqui reunidos nesse dia para o Comitê de Clubes do Brasil. Vamos lá. As anotações foram claras. Todo mundo sabe, tá tudo aqui, ó, no papel. Pode falar. Um dos clubes recebeu a nota 4,5, que é uma nota muito boa. E outro clube recebeu a nota de honraria máxima. 5 estrelas. Então, nosso voto hoje. O clube, claro, pode haver mudanças no futuro e pode vir a melhorar. Reformas, né? Reformas. Porém, devido à qualidade dos seus atendentes e à vestimenta correta. Então, o clube do Vini, da Camila e do Jean. Esse... É nosso! Eu queria só fazer uma observação. Por mais que a casa seja minha, as roupas sejam minhas. Quando a gente fala que tá tudo à vontade, que você pode pegar o que quiser da casa, é o que quiser, inclusive entrar no meu quarto. E isso, todo vídeo desse, a gente preza pela roupa dos nossos atendentes. A gente fez uma vez do restaurante, que a gente colocou a Juju de japonesa e tudo mais. Então, o Vini de cozinheiro. Então, a gente preza por isso. E se o outro grupo não pensa nisso, a culpa não é minha. Realmente, a roupa não, é uma observação que a gente faz. Não. E todas as pessoas convivem aqui na Mansão Loures, então, eles estão livres a fazer tudo. Mas isso foi uma observação. Os dois clubes estão maravilhosos. Os dois clubes estão muito, muito bons. Inclusive, o de lá tem boliche. Porém, o daqui tem salva-vidas e o daqui estavam vestidos com... Só perdeu ponto por ser mentiroso, né? Aquele ali é mentiroso, só isso que perdeu ponto. Mas isso não... Ele mentiu. Ele é mentiroso. Ele mentiu. Mas não perde ponto. Mas... Pra ponto do clube, né? O clube é nota 5. Só o atendente que é mentiroso. Não, mas nós já consertamos isso aí, já. Eu vou... Tá? Mas eu também queria deixar parabéns ao clube daí. Eu achei que vocês se dedicaram. Eu falei, cara, que eu me surpreendi, que eu não achei que eu seria capaz de fazer um clube nota 4,5. Eu achei que eu conseguiria um 2. Eu seria capaz que o Luiz quiser. Bom, enfim, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Votem também em qual clube ficou melhor. Deixe seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificação, que temos 2 vídeos por dia. E se você perdeu algum, faça maratona Camila Louris. Um beijo e tchau!